Where did this come from? Ozzy, are you going to help me pack these boxes or what? We've got a flight to England. Hang on, Charlie. I want to plug in my PlayStation VR2. I'm very technical these days. Is that a friendly dinosaur? Oh, my God. What the f*** is that? Just let me kill these dino machines. Oh no! Sean! Ozzy, what's wrong? I think the Stormbird's trying to bite my head off. That Stormbird needs to get at the back of the line. PlayStation. Cara, muito da hora essa parada, viu? É comercial da hora, hein? Mais um pacotinho do AliExpress. Da China. Eu vou abrir aqui. É uma memória. Uma memória de 4 GB DDR3. Que eu vou começar a montar uma maquininha do meu moleque aqui. Essa HP aqui. Uma máquina toda original. Uma maquininha toda original aqui, ó. Que eu já vi até pra vender no Mercado Livre esse gabinete aqui. Só que, cara, os caras vendendo esse gabinete aqui eu não entendi, cara. Porque esse gabinete aqui é personalizado, cara. Essa placa-mãe aqui, ó. Essa placa-mãe aqui funciona só nesse gabinete, mano. Ó, ó o esquema dela aqui. Não tem como. Colocar em outra máquina, não, mano. Ó. Aí tem esse processador aí. Meu Deus, a bicha já ficou aqui, já encheu, foi de aranha. Ó. Esse aqui é um Phenom 2, cara. De 3 núcleos e 3 threads. E aí ela deu problema em uma memória. Aí ficou funcionando com 1 giga só. E aí deu problema na segunda memória, cara. Esquentou pra caramba. E ela tem todo o sistema de refrigeração aqui. Se bem que ela tá bem suja, né, mano? Aí eu vou limpar ela aí. O que me incomoda nessa máquina aqui é a fonte dela de 300 watts. Que é uma fonte personalizada, cara. Olha como que é os conectores dela aqui, ó. Tá vendo? Os conectores desse jeito. Aí a alimentação, ó. Alimentação dos coisas sai da placa-mãe. Aí eu comprei a memorinha lá. Vamos pôr ela pra funcionar. O sistema de cooler dela, ó. Bacana, né, mano? Aí tem uma turbininha aqui, ó. Os HD encaixa aqui. Agora aqui eu vou fazer o seguinte. Eu vou arrancar esse CD-ROM. Vou tirar essa baia de baixo aqui. E colocar um cooler aqui que nem eu fiz na outra lá. No PC Gamer. Pra injetar ar aqui. Porque da última vez ela parou. Meu, você tinha que ver, cara. Você põe a mão nesse gabinete. O gabinete inteiro quente. A bicha esquentou mesmo. Vamos ver se eu boto ela pra funcionar. E dá pra jogar uns joguinhos aí. Se bem que você fica até meio desanimado de fazer alguns vídeos, cara. Falando sobre PC. Eu criei a playlist aí, mano. Criei o computador aí, o PC Gamer aí, mano. PC Gamer da NASA. Aí tem um pessoal aí que curte a parada, mas tem muita crítica, cara. Tem muita crítica na parada aí, velho. Ó, essa aqui é a primeira maquininha que eu montei pro moleque. Que é o Pentium 4, nós pusemos pra rodar um bocado de coisa. Eu baixei uns jogos da Steam aqui nela. Mano, eu baixo alguns jogos aqui. Porque é uma maquininha mais simples. Com a fontinha, não gasta nada. Aí eu deixo de noite baixando. Depois eu pego e tiro e levo pra outra lá, meu. Porque se deixar uma maquinona lá, cheia de LED acesa a noite inteira lá, ninguém dorme, né, mano? Parece um ar de Natal aqui, esse trem.
Aí eu deixo isso daqui, baixo as coisas aqui, levo no cartãozinho, levo o próprio HD, ponho na outra máquina. E é isso aí, cara. Aí eu acho estranho que o pessoal. Não sei se eu faço um box nisso aqui. Eu vou fazer um box nisso aqui, né, mano? Vou ver aqui na bagaceira aqui, cara. Na bagaceira. Pronto, ó. Bem arrumado, tá vendo? Aqui é desse jeito, cara. Aí, ó. Eu já pego minha tesoura industrial aqui. Ah, não vou pegar a tesoura, esse negócio aqui é cerrado. Facilidade, né? Não tem segredo, não. Até gosto, mano. O negócio vem bem. Olha que legal. Aí, tá aí. A memorinha. A gente pôr na nossa maquininha lá, ó. Não consigo ver nada aqui. Com certeza vocês conseguem ver aí, né? Eu não vejo nada. Olha, dá. Cara, eu só tô comprando dessa empresa aqui, cara. Porque eles são muito caprichosos. É uma empresa grande. Você tem que tomar muito cuidado na hora que você vai comprar ali no AliExpress. Porque é o seguinte: você pode comprar de fábrica, que isso aqui é uma fábrica gigantesca lá. E você pode comprar de pessoas comuns, mano. AliExpress é que nem o Mercado Livre. Qualquer um vende lá. Eu catei essa memória dessa empresa, comprei a placa-mãe deles, que eu já logo no começo eu coloquei lá, já tinha gente criticando, dizendo que a placa tinha um defeito. Eu falei, cara, não vi defeito nenhum, cara. Eu vi uma placa linda que tá funcionando aí, coisa linda, tô rodando tudo nela. E outra que eu aconselho também, vai comprar, você paga até um pouquinho mais caro, mas compra a placa de vídeo desses caras aqui, ó. Esses caras aqui, o negócio caprichado, veio lacradinho, bonitinho. Tá coisa linda lá funcionando. Tem placa mais barato lá? Tem placa mais barato lá, R$ 200 mais barato. Só que vem até sujo os negócios. E velho, você quer montar um PCzinho barato de R$ 1.500, R$ 1.400? Ó, esse PC pra mim saiu por 1.200, cara. Só chegou nos 1.400 por causa das taxas brasileiras aí, mano. Senão tinha ficado R$ 1.200. E aí, o que que eu percebo quando eu posto vídeo, principalmente no Quai, nessas outras redes sociais cagada aí? Mano, maior crítica da peste, mano. Pessoal, ai, que não sei o quê, que um PC desse você vai precisar editar para os vídeos ficar rápido. Pra que que eu vou fazer uma coisa dessa, moço? Eu mostro na real ali, mano. Nem gosto muito de editar vídeo, cara. Muitas vezes eu gravo do jeito que tá aí, pego a câmera e saio gravando. Se tá lento, eu mostro que tá lento. Se tá rápido, eu mostro que tá rápido. Aí o pessoal fica com essa frescurada de colocar Afterburner lá pra ficar medindo os negócios. Meu, você entra na própria configuração da placa de vídeo lá. O próprio software da placa de vídeo já mostra lá os FPS que o jogo jogou. Já mostra uma lista lá completa. Tá tudo rodando em 60, 80. Tem jogo chegando a 200, 400 FPS. Pra que que eu vou mexer em edição? A gente passou a vida inteira jogando o jogo com 30 FPS, cara. Pra que que vai querer 60, 100, 200, 400? Cara, as televisões nossas suportam até 60, meu. Para com isso. A não ser que o cara é rico. Aí comprou uma televisão de 10, 20 mil reais aí roda lá e... Ah, eu sei lá, velho. Eu tenho a impressão, cara, eu tô vendo muita crítica com as coisas da China, sabe? E, meu, eu sempre comprei coisa da China e comprei até quando você tinha que ir no Paraguai para comprar, né? Pegar o busão e ir lá no Paraguai, porque não tinha essa facilidade de hoje. E eu vejo uma crítica grande, o pessoal, tipo, querendo defamar, falando, não, que os negócios não sei o quê. Cara, você paga 500 conto numa placa que aqui no Brasil é R$ 2.000. Aí qualquer assistência técnica no Brasil, assistência técnica é outra coisa também que eu já trabalhei com isso, já trabalhei em assistência técnica, eu detesto isso. No Japão, nos Estados Unidos, eu acho que nem existe assistência técnica, sabe? Lá é o seguinte, você comprou um negócio, você joga fora, cara. Não prestou, você joga fora, compra outro.
O que está acontecendo com o AliExpress é mais ou menos isso. Você comprou uma placa de vídeo dessa, você põe lá, você usa, o negócio roda, beleza. Deu pau, compra outra, cara. Você vai pagar 500 conto para arrumar uma placa? Não, você vai lá e compra outra com 500 conto. Aí eu tô achando que isso aí deve estar deixando um bocado de gente aqui que tem essas eletrônicas, né, mano? Que isso é umas trambicagem da peste, né, mano? Aí os caras querem cobrar 500, 400 conto na mão de obra, dá pra você comprar a peça nova no AliExpress. Placa-mãe mesmo, você mandar pra consertar, não compensa, porque você encontra a placa-mãe lá de 250 conto. Eu sei lá, velho. Tem visto que eu... É por isso que eu bloqueio muitos comentários, excluo. Porque você passa raiva você ficar lendo comentário, viu? O pessoal só vai lá pra falar merda, cara. Ficar enchendo o saco. Se inscrever, tem vídeo que você pega aí os vídeos bombando aí e nada de escrito. Mas tá bom. Eu vou ficando por aqui. O próximo vídeo vai ser dessa maquininha aí. Mas eu não vou falar muito não, cara. Só vou montar lá, mostrar e montar, cara. E é isso aí, cara. E a próximo vídeo é da maquininha da HP aí. Eu vou ficando por aqui porque hoje eu não tô bom não.